orava 3 vezes ao dia e Deus lhe respondia. Mas alguém se levanta e quer impedir Daniel de orar. Se prepara pra rebelião e com o rei eles vão conversar. E assim eles dizem ao rei: só a ti devemos adorar. Príncipes e presidentes fizeram um edito e nele estava escrito que por 30 dias não se pode orar, e se alguém orar, na cova vão lançar. Trouxeram o edito ao rei e ele assina embaixo: ninguém pode orar se não for a Dário. Daniel entra em casa, ajoelha no quarto. É mesmo assim, quando o crente é de oração, decreto não para, joelhos no chão. Daniel se ajoelha pra falar com Deus 3 vezes ao dia, ora ao rei dos reis. E aqueles homens vão até o rei pra dizer que Daniel desobedeceu. Dentro da cova. E prenderam Daniel e jogaram Daniel na cova. E trouxeram uma pedra e puseram a pedra na porta. O rei preocupado, temendo, vai embora. Passou a noite em claro e nem comida pôs na boca. Mas no outro dia cedo levanta e sai andando, e a cada passo estava bem mais perto do milagre. E chegando na cova, gritou por Daniel. Passou alguns segundos, Daniel lhe respondeu: Deus mandou um anjo e fechou a boca dos leões. Enquanto eu orava, Deus estava presente na cova, passeava com glória pra lá e pra cá. Onde eu orava, eu vi os leões do meu lado, mas nem sentiram cheiro. Eu estava bem guardado. Então ora, ora que melhora, ora que melhora, meu filho, ora. Então ora, ora que melhora, meu filho, ora, que Deus vai na cova. Então ora que melhora. Pedra.